O Programa de Gestão Sustentável da Agricultura Familiar é uma iniciativa do Governo do Estado, através da Secretaria de Desenvolvimento Rural, Pesca e Cooperativismo, para promover a gestão das propriedades rurais familiares, gerando indicadores sobre a evolução das condições sociais, econômicas e ambientais desses estabelecimentos. O programa, que está no segundo ano de implantação, é executado pela Emater nos 493 municípios de atuação da instituição. No norte do estado, famílias envolvidas no programa já celebram os resultados obtidos através desse trabalho. O Programa Gestão Sustentável da Agricultura Familiar, que iniciou com a intenção de dar mais suporte às propriedades rurais do Rio Grande do Sul para gestão e adequação socioeconômica e ambiental, já começa a gerar bons resultados junto às famílias rurais em todo o estado. Na região norte, que abrange 42 municípios, são 890 famílias inseridas no programa, recebendo assistência técnica gratuita e contínua. Em Nova Boa Vista, a propriedade da família Forini é uma das 12 famílias do município assistidas da Emater no Programa Gestão Sustentável da Agricultura Familiar. Com bons resultados na atividade leiteira, o Programa Gestão veio para impulsionar novas tecnologias, trazer conhecimento e organizar a propriedade da família, garantindo a geração de renda, o bem-estar e a qualidade de vida. Nós começamos aqui, que faz já uns 5 anos, foi começado com a piscicultura. Tanto que a gente trabalhava fora, a Suzete já trabalhava fora. Eu vim, trabalhei sozinho, comecei com a piscicultura e foi começado aos poucos com gado de leite. Através do diagnóstico realizado na propriedade da família Forini, dentro do Programa Gestão Sustentável da Agricultura Familiar, a equipe da assistência técnica, mais os familiares, traçaram um plano de ação, considerando a situação encontrada com as recomendações técnicas necessárias para cada atividade. Com algumas modificações, como análise de solo e adubação nas pastagens, rotação de culturas, implantação de pastagens perenes, produção de silagem, entre outras ações, a atividade leiteira começou a apresentar significativos resultados. Hoje estamos ordenhando 26 vacas. Isso. E numa média assim, de 600 a 700 litros de leite dia. Assim, porque todo dia agora está aumentando, até o final do mês que vem é para ser produzir 40 vacas dias. É por isso que a produção varia muito diariamente, por isso que eu coloquei de 600 a 700 litros diários aí, com uma média fechando em torno de 27 litros de vaca dia. Tudo é muito bem planejado e estudado muito para se tomar as decisões, no caso. E nós, porque essa estrutura aqui foi construída para ordenhar 40 vacas. Então, só agora, depois de 3 anos construída, que nós vamos conseguir ordenhar as 40 vacas dias aí. Foram muitos os fatores que desencadearam o sucesso da família Forini na atividade leiteira. Mas um dos aspectos importantes que a família sempre destaca é a presença contínua da assistência técnica, através da Emater, e do trabalho do zootecnista que acompanha a propriedade da família. O investimento constante em conhecimento e tecnologias foi o que impulsionou a atividade leiteira na propriedade da família. Gostar do que faz e pensar sempre em crescer é o que estimula a família Forini a cada dia, pensando no futuro da atividade e garantindo a permanência da família no meio rural. Eu falo a palavra assim, que a gente consegue deixar a tecnologia entrar dentro da propriedade, onde que o técnico traz de fora, nos proporcionando assim, abrir um horizonte para nós, a gente deixa. E quais são os planos futuros aqui para a atividade leiteira? Os planos, nós estamos em função de construir o compost bar, depois de ser muito bem avaliado, foi decidido a construir por vários motivos, no caso, falta de sombra, que seria um dos motivos fortes que fez nos construir o compost bar. E que resultados, o que vocês esperam, né, com a implantação desse novo sistema? Que ele nos ajude, que nos proporcione a ter onde que a gente possa dar para os animais uma melhor qualidade. Não é pensando na gente, não é uma coisa que a gente vai dizer assim, ah, a gente vai estar construindo composto porque é um cômodo a mais para nós. Não, a gente pensa nos animais. O que a gente espera do composto é que a gente consiga dar conforto para os animais, a gente possa aumentar a produtividade, que é o que a gente estuda, que o pessoal nos fala, que a gente vai conseguir
sair, digamos, de 27 para 30, 32 litros de leite. Então essa diferença para nós vai poder ajudar a pagar esse composto. Então o composto para nós vai ser para isso, para segurar os animais num conforto e dá para nós mais tempo para nós ficar na propriedade, porque a gente gosta de trabalhar com vaca de leite, é o nosso que nos dá prazer. Os bons resultados alcançados pela família Forini são consequências de um processo de planejamento bem executado, organizado conforme as potencialidades da propriedade e bem gerenciado, levando em conta todos os aspectos da atividade leiteira e das demais atividades desenvolvidas na propriedade rural. Aplicando as metodologias previstas no programa, a família Forini reuniu os indicadores que apontam as condições sociais, econômicas e ambientais da propriedade. Isso permitiu à família expandir os planos para a atividade leiteira e retomar outras atividades dentro da propriedade, que garantirão mais renda e mais qualidade de vida para a família. Ficou evidente alguns elementos importantes no processo de gestão. Primeiro deles, o profissionalismo na atividade, né? Quer dizer, fazer a atividade de forma profissional, levando de forma séria, realmente tendo leite como uma atividade que gera renda, como um negócio, né? Então, isso é um fator importante. Outro fator fundamental é a questão de ter foco, de gostar daquilo que está fazendo. Para você ter sucesso numa atividade, o primeiro ponto importante é você gostar daquela atividade. Você vai fazer com amor, vai fazer com carinho. Então, o gostar, o profissionalismo é fundamental aqui. Outro fator importante e que é um gargalo muito grande na nossa região é a questão da assistência técnica e extensão rural no dia a dia das famílias. É você buscar conhecimento, buscar informação e aplicar no dia a dia. Sempre você tem que evoluir. E aqui ficou bem evidente para nós quando a família decidiu discutir a mudança do seu sistema de produção. Eles estão com um sistema de produção à base de pasto, com suplementação bem equilibrado, mas em função dos gargalos e dos limites que eles têm para ampliar a produção, eles foram na busca de um outro sistema, um sistema confinado, e que há que se destacar que isso foi feito de forma bem pé no chão, bem trabalhado, com planejamento, sem levar em conta o modismo. Além das evoluções econômicas alcançadas através da gestão e do planejamento das atividades na propriedade da família Forini, o bem-estar e a qualidade de vida são as maiores conquistas. O trabalho de organização e melhoria de arredores, com práticas de jardinagem, entre outras ações, tem motivado ainda mais a família, que encontrou no meio rural o seu modo de vida. Também trabalhamos a questão da melhoria das propriedades, né? Já fazem 2 anos, né, que o programa de gestão está sendo executado no nosso município. E nessa propriedade específica, não só nessa também, né, mas em todas, é trabalhada a questão da melhoria dos arredores da propriedade, que envolve a questão de jardinagem, sombra, locais de lazer para a família, né? E também a questão da produção de alimentos. Em Nova Boa Vista, o trabalho junto às famílias do meio rural ultrapassou as barreiras do programa Gestão Sustentável da Agricultura Familiar. Inspirados na proposta do programa, o município, em parceria com a Emater, está desenvolvendo outras ações para estimular o bem-estar e a qualidade de vida das famílias que vivem no meio rural. Dentro de todo esse trabalho que é realizado, desencadeou algumas campanhas no município que foram reflexo destas melhorias que foram feitas nas propriedades que participam do programa de gestão. Então, a partir deste ano, o município de Nova Boa Vista então, tem 2 campanhas municipais, uma campanha na área do saneamento básico, onde o município está incentivando as famílias que não têm o destino correto das águas servidas em todas as propriedades a estar regularizando essa situação, através de incentivos com hora-máquina, disponibilização de cascalho. E outra campanha que também surgiu após o trabalho, então, como esse incentivo às famílias à melhoria, ao cuidado dos arredores da propriedade, é uma campanha de incentivo à identificação do acesso às propriedades com um pórtico padrão do município. Esse pórtico é feito, então, com material que é encontrado na propriedade, com madeira e telhas, né, que toda a propriedade possui. E que benefícios essas ações trazem para as famílias que moram no meio rural?
Com certeza, o principal é a qualidade de vida. Gostar de onde mora, isso é importante. Qualidade de vida não é só ter um alimento de fácil acesso, ou poder colher uma fruta no pé, mas também de gostar onde mora, de se sentir bem onde está vivendo. E isso é importante. Então, Nova Boa Vista incentiva as famílias a continuar na propriedade, mas que principalmente estejam se sentindo bem onde estão morando, né? Isso, essa alegria das famílias é o que faz valer a pena o nosso trabalho de extensão rural. Música.